A Empresa Nacional dos Portos divulgou resultados do primeiro semestre, em que registrou um aumento de 9,1% no volume de mercadorias movimentadas. Em Santo Antão, os criadores de gado do Conselho do Porto Novo dizem-se preocupados com a demora da queda das chuvas neste Conselho, numa altura em que se aproxima a data do término do programa de salvamento de gado. Na Ilha do Fogo, segundo o Ministério da Agricultura e Ambiente, a situação do ano agrícola é considerada de modo geral média, tendo em conta o estado das culturas de milho e feijão. Na Ilha do Maio, 5 jovens estão a ser formados, uma ação promovida pela Fundação Maio Biodiversidade como forma de preparar estes profissionais para prestarem um serviço de qualidade aos turistas que visitam a ilha.